Hoje eu quero mostrar para você como você pode fazer para poder ativar o recurso de legenda do YouTube. Caso você esteja vendo um vídeo em outra língua e você queira ver as legendas em português. Ó, aqui temos um vídeo que você está vendo sobre a estrutura da célula, né? E esse vídeo está em inglês, tá certo? Mas se você observar, aqui no canto inferior direito, você tem aqui uma opção de legenda. Vou deixar o vídeo tocando para você ver. Se você clicar, a legenda sai. Se você clicar novamente, ela volta. Tá certo? Para configurar qual língua você quer ver a legenda, é só clicar nessa rodinha e vir aqui na língua, tá vendo? Legendas. Tem 36 línguas. Tá certo? E você vai encontrar o português aqui. E vai ativar, tá certo? E é isso. Assim você consegue ver qualquer vídeo que esteja em outra língua e que tenha legendas, obviamente, né? Você vai conseguir ver por aqui se tem legenda ou não tem e ativar a legenda para te ajudar a entender o vídeo.